E aí, galera, beleza? Aqui é o YouTube. E hoje, galera, Free the Facility. A Mooncase é um monstro, né, Moon? É, bro. Tec, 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 E aí, como é que a tec, gente vai tec, fazer? A gente tec, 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 tec
Achou alguém, Moon? Só pra saber se tá tudo certo aqui. Não, tá um pouco complicado, não estou vendo só mais cuidado ninguém. Cuidado com o webcase aí, que se tu pegar ele, pelo jeito eu vou tocar e soltar. Tem que ser muito rápido pra salvar o webcase. É, amigo, tão gruda nele. Tá maluco, ele foi pego 3 vezes. Tem um problema, não tô nem vendo ele. Pior problema, porque eu tô vendo ele. Isso é meu maior medo. Tá fazendo computador com ele? É, tô. Tá ele conversando aqui sobre computação. João, sai do computador. João, sai. Vinho. De que lado você está? Acho que ele tá no meio. Vê se ele te entrega os códigos meu. Então. Salva um aqui, ele tá meio que do meio. Eu tô meio tá... termo. Não tá de um lado, não tá do outro. Meu Deus do céu. Ah, deu um. Ah, Deus que pecado. Pega o webcase aí, pega o webcase ali embaixo da mesa. Webcase embaixo da mesa, webcase embaixo da mesa. Eu te entrego eu ele. Eu acho que ela tem outros objetos, outros planos, viu, João? Ela só tem outro plano, meu irmão. Tá aqui não, João. Você mentiu pra mim. Ah, né? Você não viu, né? Agora vai pagar que não viu. Se ele tivesse aqui, eu teria agora deixado... Não viu. Ah, fica por que quieto, tu olha o mapa inteiro? Fica quieto, vai pro gelo. Seu. Ih, vai não, que eu não tô achando gelo. Gelinho! Peraí. Aí eu acho que eu vou rodar, viu? Ih, João. Agora tô vendo a localização dos outros, olha. Não te abandonarão ainda não, viu, João? Pô, mano, espero que não, tá ligado? Eles são inscritos fiéis. Cheio webcase. Eu tô morrendo meio rápido aqui, viu? Tá frio, né? Eu também fui bem rapidinho nesse gelo. Webcase. Mano, isso vai dar ruim. Dentro do armário? Ih! Achou o webcase. Foi de base. O webcase tem salvação, não. Das top 10 pessoas não tem salvação. É, eu sou a top 1, porque né? Meu... Porque eu já não, realmente não tenho mais, né? Você não morreu, tipo, de qualquer forma. Foi um descaso. Agora o João vai escapar enquanto o webcase morrerá. Pô, vou falar a verdade aqui, eu tô tentando escapar, viu? Qual é a situation? E lembrar, né? Nossa, que susto, meu irmão. Achei que não ia dar não. 2 segundos, eu perdi isso aqui. O André escapou pelo outro. Que susto, meu irmão. Ô, o webcase não tinha como salvar, não. Só se, tipo, eu tivesse do lado dele, andando atrás, tá ligado? O webcase botou um clico. É, só se tivesse seguindo a Moon carregando ele. Sem escapatória. Ah, não. Ah, tá. Que alívio, mano. Que alívio. Pra mim era Mooncase novo. Eu procurei o nick dela. Gente. Mas achei. Mas eu nem jogo tão coisado assim. Eu joguei relativamente ok. Ah, tu joga só malvado mesmo, Moon. Esse aqui é o B.O. Caraca! Sofreu um barulho meio rápido. Eu acho que o Moon spawnou do meu lado e sumiu. Me chamou de malvada, Vinho? Podes me chamar assim? Posso. Malvado. Pensa bem, Alvin, do que te chama ela, viu? É, ele pode. Pensa bem. Ele pode me chamar do que ele quiser. Malvado, eu acho que é de boa. Ele pode. João, tá fazendo um computador, é. Tá assim, tec, ah, então tá todo mundo tec, já a gente vai fazer metade do trabalho aí requisitado, né? Tá todo mundo aí tec? Tem 3 pessoas no tec? 3 pessoas no tec. Errei o tec? Não errei, não. Que pecado. A webcase tá com algum de vocês? Não. Pô, vai ficar comigo, tá ligado? Olha aí. Eu achei a webcase. Errei o computador do meu lado! Eu achei a webcase. O cara tá do meu lado. Boa sorte, João. Ele, galera. Salva a webcase, Alvin. João, salva a webcase. Alvin, vai dar não, mano. Bom, do plano inicial de 3 computadores sendo feitos, assim, já foi, milésimo. Pegou, já foi o meu. Pegou, o meu já salva fiz. A webcase. O meu já foi feito. É, foi só o meio da mara. Tem até negociar com o monstro aqui, tá ligado? Webcase. É, eu tô no meio do mapa. Webcase. Não. Pessoal, ninguém salvou o webcase? Cara, não deu tempo. Cara, eu tava terminando o computador. Eu pensei que você ia salvar. Eu falei, o cara tava comigo! Ainda bem que tu você falou. Poderia salvar, é? Ai, olha onde eu caí! Cara, o webcase morreu. João. João, ele tá puxando, João! Ó, o webcase, depende de você agora, o webcase salvar, pelo menos. É sério? Sim. Meu Deus. Olha, ele morreu. Olha, eu acho que a gente foi humilhado. Meu Deus. Depende. Uma guerreira é um sonho. Depende. Ah, sererê, aham, nerê, nerê, metu, merê, bipi, para, barararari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 . Ela tá maluca. Nerê, metu, merê, minha, barambarararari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 . Obrigado, Mooncase. Nunca esqueci disso. Corre todo mundo. Cara, no meio do mapa deve ter alguns computadores, hein? Eu deixei um computador pela metade, tem nenhum, hein? Não, tem nenhum, vocês acharam o computador aí pela metade, fui eu. Tá, não, eu achei bem pelo canto, mas ele tá zero. Tô fazendo aqui. Pela metadezinha sou eu. Eu também tenho deixado tudo pela meio, rapaz. Galera, já se prepara aí, porque vai aparecer o gelo daqui a alguns segundos. Gelinho! Eu já vou sair daqui pra te salvar. Não, tá de boa. Até agora eu tô vivo, tu não me encontrou, não. Pô, tu me adiantou. Ele me encontrou aí, ele é muito bom! Ele pegou eu no top 3 com isso, esse cara sabe jogar. Galera. Todo lado dele, Alvinho. Relaxa. Ah, ok. Meu amigo. Então eu tô relaxado. Fica relaxado que eu tô do ladinho. Eu tô relaxado. Beleza. Olá, brother, como é que está hoje?
Corre. Tudo bem. Ele é bom, não esconda aí dentro, não. Eu fui pego aí dentro. Essa é a definição de bom. Ele olha o armário. Não fecha. Não, cara, eu ia fechar, tá ligado? Ainda bem que tu falou, porque senão a porta vai fazer clique. Tô indo atrás do computador agora. Oxi, foi bom. Melhor, brother. Tem nada por aqui, não, tá? Meu amigo, o computador tá do outro lado só. É, tá lá do outro lado do mapa, venha comigo. Tem um aqui na esquerda. Tem não. Na esquerda, tipo, não, mais na frente, na outra sala da frente. Tem não. Tava, era o que eu fiz pela metade. Terminei. Aí, tá aqui, mano, o computador. Beleza, eu vou atrás de outro. Tô fazendo um aqui pela metade. É, talvez seja o meu. Eu deixei um quase no finalzinho. Não, tá então, um pouquinho atrás da tá metade. Acabando, o meu tá acabando, tá tipo, 90% aqui. É esse aí mesmo que era o meu. Voltei pra pegar ele. Vamos. Ele é o vinho. Ó, falar aqui, eu não vou poder abrir portas. Se eu for pegar aqui, eu acho que eu não volto mais em vida, tá? Eu preciso que alguém, sabe... Tem uma porta aqui do lado, ó. Está tudo em suas mãos, John. Abre pra mim, por favor. Vou abrir essa aqui. Eu vou lá na outra, então. Por favor. Tô abrindo. Essa aqui é onde... Ah, achei o bicho. Tá aqui? Tá bom, eu vou pra porta da mão. Não, ele tá na outra. Vai na da mão, vai na da mão. Tô indo da mão. Tá aberto, pessoal. Quando que eu chego? Ah, achei. Hello, pessoal, minha porta está aberta. Opa, senhora, tudo bem? Um pedágio? Boa tarde, meu amigo, pedágio. Um pedágio, meu irmão? Abriu uma parada aqui, ó. Tava cobrando aqui a passagem. Traz teu amigo junto, Eu não sei, ele tá vindo. Traz teu amigo junto pra quebrar o pedágio. Galera, espero que tenham gostado. Me curte o seu like aí embaixo, comenta no canal. Valeu, beijo e até mais. Tchau.